Prepare-se. O que você vai assistir agora tem a marca da qualidade. Marca da qualidade. Marca da qualidade. Produtora Shalom Áudio e Vídeo Digital. Glória a Deus. O som tá ótimo, viu? Deus abençoe o sonoplasta em nome de Jesus. Você que conhece a letra Destino, você pode cantar comigo. Amém? Enquanto eu estiver cantando, você vai adorando a Deus. E Deus com certeza vai mandar bênção para a tua vida nessa noite. Não foi por coincidência que você veio aqui, Jesus te trouxe para te entregar a tua vitória. Aleluia! Eu quis viver a minha vida, saí por aí, mas eu te confesso que não consegui. Eu estou cansado, deixe-me entrar. Preciso de um pouco de água, um pedaço de pão. Estou arrependido, quero teu perdão. Hoje eu vim aqui pra gente conversar. Cante comigo, igreja. Eu vim pra te pedir perdão diante do teu povo. Quero tua presença comigo de novo. Chorar de alegria, como eu já chorei. Estou mesmo arrependido, eu vim para ficar. Aonde eu estava não era meu lugar. Sente sua falta, por isso eu voltei. Você pode levantar as tuas mãos aos céus nessa noite. Jesus te trouxe aqui porque ele tem algo para mim e para você nessa noite. Xaramanagaçu. Por isso adore a ele em espírito e em verdade, porque ele está à procura de verdadeiros adoradores. Nessa noite tem verdadeiros adoradores aqui. Eu comi o alimento que ninguém queria. Passei fome e frio, noites mal dormidas. Tomei água suja que ninguém bebeu. Querer ir embora sem motivo, sei que eu errei. Estou arrependido de tudo que fiz. Sente sua falta, por isso eu voltei. Cante comigo bem forte. Eu vim pra te pedir perdão diante do teu povo. Quero tua presença comigo de novo. Chorar de alegria, como eu já chorei. Estou mesmo arrependido, para ficar. Onde eu estava não era meu lugar. Sente sua falta, por isso eu voltei. Bem forte mais uma vez. Eu vim pra te pedir perdão diante do teu povo. Quero tua presença comigo de novo. Chorar de alegria, como eu já chorei. Estou mesmo arrependido, eu vim para ficar. Onde eu estava não era meu lugar. Sente sua falta, por isso eu voltei. Você pode adorar a Deus nessa noite. Jesus tem algo importante com você. Não deixe Jesus por nada, porque o que ele prometeu ele vai cumprir no tempo certo. Produtora Shalom Áudio e Vídeo Digital.